mágico. É aquele jogo cu. Dá um cu. Não vai pra bater em mim. Como mata o boss? Ai, velho. Vai explodir. Gente! Caralho, que é isso? Ele é louco! Foda-se, eu desviei! Eu desviei! Bate nele! Vai! Bate no boss, caralho! Bate no boss! Bate no boss! Não! Ah, mano, o cara me atrapalhou, mano!